Oi, lindezas, tudo bom com vocês? Espero muito que sim, tá bom? Então, meus amores, hoje, né, como está chovendo, né, não só hoje, mas como a semana toda, né, tava chovendo. Hoje eu resolvi fazer um bolinho de chuva, tá bom? Pra nós aqui de casa tomar o cafezinho da tarde. E vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo. Já peço pra vocês curtir, né? Se inscrever no canal, compartilhar, comentar aqui embaixo, meus amores. Nem que seja só o emoji, tá bom? Pra me ajudar. Ative o sininho pra poder estar por todos os vídeos que eu postar aqui no canal, tá bom? Então, não sai daí, bora pro vídeo. Lindezas, esses são ingredientes que eu vou estar usando, né? Pra fazer o bolinho de chuva. Vou estar usando 2 ovos. Uma xícara de açúcar, 2 xícaras de trigo e 200 ml de leite. Aí vou estar usando também uma colherzinha de fermento de bolo, né? Então, bora fazer o bolinho de chuva. There's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ixi, acabou a vez.
Meus amores, terminei de fritar o bolinho de chuva, né? Agora eu vou estar colocando, meus amores, por cima um pouquinho de açúcar. Vocês podem estar colocando canela, né? Misturando canela com açúcar e botar por cima, tá bom? Eu vou colocar só o açúcar porque eu não tenho canela aqui em casa. Tá só um pouquinho de açúcar assim. Aí eu vou sacudir assim. Tá bem quente. Bom, lindezas, vim aqui finalizar o vídeo com vocês, tá bom? Ó, sobrou isso, né? De bolinho de chuva. Fiz bastante, né? Achei que nem ia dar muito com aquela massa, mas deu bastante, sobrou isso. E então é isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.